ざしていた心の海にこぼれた涙Versão brasileira, Gota Mágica, São Paulo. Parece o prisioneiro de Altozan. Quem será? Quem está aí? Isso dói muito. Quem é você? Eu sou o irmão de Zagar. Irmão? Acho que o feitiço que Debonair jogou em você foi quebrado. Você disse Debonair? Ah. Espero que você esteja melhor. Alcyon, diga-me, por favor, onde posso encontrar Debonair? Eu estou sentindo a aura negativa dela por toda parte. Eu já procurei por toda Zephyr, mas não consegui localizá-la. Onde está ela, afinal? Ela está proibida de falar em Debonair. O dragão de Varen se afastou e parece que aquele gigante também sumiu. É a nossa chance de arrumar os estragos. Zas! Diga! Quanto tempo até podermos nos mexer? Umas 3 horas, horário de Altozan. Estou contando com isso. Aguente firme, amigo.
Agora vamos ver. Lantes me disse que para abrir essa sala é preciso ou do anel do Guru Clef ou da espada dele próprio. Com Clef não posso contar. Daquele mato não sai coelho. Acho que vou ter que apelar para Lantes mesmo. Porque o ama. Você sabe que ele nunca vai retribuir esse amor, Lucy. O que foi isso? Lucy, Marine, Anne. Guru Clef. O que está acontecendo? O prisioneiro de Altozan escapou. Águia. Me desculpe por tudo, meu amigo. Estou vendo que tem um coringa na manga. Não é muito, Lantes, mas eu acho que vai me fazer chegar lá. Se só há um intruso em Altozan, é confuso. Puxa vida, como é que vamos saber agora para onde devemos seguir se as explosões estão vindo de tudo quanto é lado? Eu sei lá. Vamos nos separar, então. Talvez não possamos fazer nada contra o intruso, mas temos que dar um jeito nessas bombas. Então, eu vou para lá. Marine, você se importa em voltar? Anne, você pode dar uma olhada lá embaixo. Sinto muito, mas eu sempre cumpro um compromisso assumido. O Gel me disse uma vez que o que você e eu temos em comum é apenas uma enorme teimosia. Eu tenho um favor para te pedir e não aceito um não como resposta. Lute comigo sem levar na brincadeira, ou você vai morrer. Relâmpago! Avante!
O meu anel? Onde estou? A sala da coroa, ela está ali. Mas por quê? Como viemos parar aqui? Então é aqui que fica o símbolo do núcleo de Zephyr. Hã? Está finalmente por perto. Espere! Você não pode entrar aí. Não posso me mexer. A águia, só os escolhidos é que podem entrar aí. Eu sei disso. E pretendo descobrir se sirvo ou não para o cargo. Não faça isso! Águia, pare! Vocês estão enganados. Zephyr, pode... Princesa Esmeralda, o comandante da sua guarda já foi escolhido. Guru Clef, eu preferia que você trabalhasse para proteger os cidadãos de Zephyr em vez de mim. Princesa Esmeralda, protegê-la significa proteger todos os nossos habitantes. Lantis será o nosso espadachim. Ele possui grandes poderes mágicos. E esse é o seu guardião pessoal que irá assisti-la. Por favor, me chame de Zagar, Princesa Esmeralda. Lantis desapareceu. Para onde ele foi? Eu não sei. Mas parece que foi embora de Zephyr. Eu não sinto mais a presença dele. Devo procurá-lo? Não. Tenho certeza que... ele teve suas razões.
Deixe que ele se vá. Como desejar. Vou convocar as guerreiras mágicas. Não, você não pode! Se isso acontecer, você será morta! Morta! Eu não posso mais me concentrar. Eu me apaixonei por Zaga. E sei que nunca conseguiremos ficar juntos, nunca. Não há mais nada que eu possa fazer. Eu senti que alguma coisa estava acontecendo entre vocês dois. Princesa Esmeralda, Vossa Alteza é o nosso pilar. Isto é verdade, ninguém poderá um dia contestar. Mas acima de tudo, é um ser humano. Ninguém poderá culpá-la por desejar sua própria felicidade. As pessoas podem até me perdoar, mas eu nunca poderei perdoar a mim mesma. Eu nunca poderia ser feliz sabendo que isso significaria o colapso de Zephyr. Nunca. Guru Clef, informe as guerreiras mágicas que eu as estou convocando. Você será o guia dessas pobres meninas, que no fundo só estarão se envolvendo nisso por causa da minha fraqueza e egoísmo. Princesa! Diga às guerreiras mágicas, diga a elas que eu sinto muito. Princesa Esmeralda! Poderemos ficar juntos. Zephyr pertence a todos que aqui vivem. E o futuro deste planeta estará nas mãos de um de vocês dois. Saíram da sala? Mas como? Se só o núcleo pode sair de lá com vida, ele tem que ser um desses dois. Mas quem? Quem, afinal? いつかかな